Mal hoje não tem quem me empate. Sai daí, toma com cara. Sai, que eu vou tomar minha Tô cachaça. pensando que vai pra onde já, já? Tá pensando que vai pra onde? Mas tu me respeita, pra hoje não tem quem me empate eu não tomar minha cachaçinha. E cala a boca que eu comer, eu vim numa paz. Mas tu quer que eu me estresse? Tu sai fora daí e hoje eu vou tomar uma de um jeito ou de outro. Vai te falar que hoje não cala a boca que tu tá errada. Tu não me deixa sair final de ano, Natal, Ano Novo, tudo quanto é data especial tu não me deixa sair. Mas hoje não tem discussão. Cala a boca, Essa moda aqui. cala a boca e vai procurar o que fazer. Eu vou agorinha. Esqueci minha bolsa. E sai daí, não quero te achar quando eu voltar com a minha bolsa. Sai fora. Ah, é? Tu pode até ir. Mas só se tu conseguir. Pera aí. Eu vou. Ah, tu vai embora? Cobra com câmbio, tu tem medo, né? Negócio de não deixar eu querer ir.